Fala aí, galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E eu sou a Pan. E galera, é o seguinte, cá estamos novamente em Carros 3 correndo para vencer e vamos fazer agora mais uma corrida Pan versus Max. Essa disputa tá ficando praticamente, o que é uma Copa do Mundo, velho, um Grand Prix de Fórmula 1. Eu acho que tá mais disputado do que isso, mano. É o seguinte, na primeira vez que a gente gravou, eu ganhei duas corridas. Na segunda vez, a Pan ganhou uma corrida, né? Com um mini clean box lá, o Foi. lifterzinho. E galera, agora nós vamos fazer mais uma corrida. Espero que dessa vez eu ganhe. E vamos fazer o seguinte, Pan, vou propor um negócio aqui, você diz se você concorda ou não, O tá? quê? É, a gente vai colocar, deixa eu colocar aqui em eventos. Na última vez a gente foi corrida, vamos no modo corrida mortal, como a gente tinha falado no vídeo anterior que a gente ia O fazer. quê? Fala logo. Tô preocupada já. Não, calma, velho. Vamos fazer assim, ó. Vamos na mesma pista, né? Só que agora na corrida mortal e vamos com os mesmos personagens. O que que você acha? Bom? Bom. Bom, né? Então vamos lá. Bom. Já que você se deu bem com Então esse, qual? e eu quero ver, porque a Sally, velho, no último vídeo parecia que ela tava com o pneu furado, mano. Não é possível. Eu vou com a série de novo. Você foi com o Pikachu, Então né? vamos com o mesmo Vamos personagem. comer, vamos Então lá. vamos com o Vou mesmo. colocar aqui, pelo amor de Deus, Sally. Você da última vez me decepcionou. Vamos lá, Vamos nenhum. de quê? Vou igual, vou igual. Vou botar igual. Você Azul, tá de Sally também, azul. velho? Você fala o mesmo Não, personagem. velho, você vai com o mesmo que você foi na outra corrida, Ah, Jesus! É o mesmo que você. É o mesmo que você foi na outra entendi. corrida, Jesus. Ai, ai, ai. Entendi. Vamos lá. Então Pronta, vai. tá pronta? Vamos lá, rapaziada. E começou, rapaziada. Vamos lá. Vou pegar o tubo cheio agora. Corrida da meia-noite. Vamos ver então, ó. Já vou mandar aqui, ó. Vai, cachorro! Peguei cheio, peguei Peguei full. três? Como Peguei é que full. é isso? Nossa, peguei. Olha o mini clean box aqui. Olha só ele de novo. Olha o mini clean box. Faz parte do Ah, ela jogo. foi fazer Ó, tá ruindade, vendo? ó. Foi fazer maldade com os caras. Eu tô dando uma manjada na tela de baixo aqui. Ah, para de ficar manjando minha tela. Só de ler. Nossa, eu me explodi! Como assim, Vou velho? passar, tô passando, hein? Não! Sai, mini Passei. Climax! Vou pegar tudo, vai rindo. Ah, não, minha série cap... Não, minha série capotou. Calma aí, eu vou me recuperar, galera. Eu vou me recuperar. Passei. Prometo pra vocês que eu vou me recuperar. Vamos lá. Eu não tô conseguindo pegar turbo bem. Vai, pega tudo, pega. Ai, volta! Volta, série maluca! Peguei um tu. Não. Cara, eles pegaram o Ah, meu peguei item. Ah, mina, não, eu louco. bati na lateral. Cara, não, Peguei série mina. maluca! Cara, eu tô em décimo, velho. Cuidado com minha mina aí, hein? Ah, é? Tá me avisando, é? Que fair play é esse? Tá vendo? Ih, passou um negócio aqui. Sai daí, seu Eu não tô lixo. conseguindo pegar turbo Ó, já direito. tô em sétimo, hein, Pan? Quase que eu caí na Eu mina. tô te vendo, hein, Pan? Ah, não. Eu tô Você vai te me vendo, hein, bater. Pan? Eu não vou bater, não, também. Caramba, esse carrinho é muito Ah, esse pequeno. carro aqui é muito ruim também, cara. A Sally. Eu não consigo pegar. Passou um tiro aqui. Na Foi verdade, você? não, eu tô de mina, velho. Ai, Vai, eu tô em quinto. Eu tô chegando, hein, Pan? eu tô em quinto. Não, eu tô em sétimo. Você tá em quinto, rapaz. Eu já tô vislumbrando a minha próxima posição. Eu não tô conseguindo pegar Sally, pelo turbo. amor da carriola, Sally. Acelera, senhora. Passei! Ah, não. Tchau! Toma! Eita, caramba! Que isso, Pan? Foi você que fez isso? Foi. Que isso? Pegou em você? Não pegou, mas por pouco. Caraca, tem bomba atômica aqui, velho. Que é isso? Vai, fi. Vai. Eu preciso pegar Isso, mais garoto. turbo. Eu tô pegando é turbo pra caramba. Não pega meu item. Não Por pega. isso que eu não vou Ai, ficar caiu atrás. no cocôzinho. Ah, eu tô pegando mina, pô. Deixei a mina pra você. Ah, não. Alguém caiu na mina ali, não? Não, eu acabei de soltar. Vai. Vai, turbo, Katiel. Nossa, passei por uma Peguei bomba um turbo. maldita. Peguei turbete. Não, cara, tem um cara me atirando Não. metralhadora. É você aqui? Não, eu Não. sei lá, cara. Eu tô aqui em segundo. Eu tô escando. Ah, eu tô em nono como? Eu tô em nono. Vamos lá. Ah, mentira. Nossa, o carro bateu na minha traseira girando, velho. Vai, Sally. Vai, Sally. Cara, eu tô com uma mina. Que é isso que eu tô aqui? Calma aí. Vai, cara, Preciso vai. de turbo, preciso de Volta turbo. final, hein? Os caras estão andando de lado ali na minha frente, mano. Vou andar de ré um Preciso de pouco. turbo. Só pra demonstrar toda a minha habilidade catialesca.
Vai. Isso. Ai! Nossa, eu achei que ele ia pegar o meu item. Piu! Precisa de turbo. Ó, é a volta final, hein, Pan? É? Ah, meu Deus, eu rodei! Não! Rodou? Rodei. Que bom. Vou chegar. Que bom nada, vai chegar nada. Vou. Vai. Pega, filha. Ah, não! Sai, Sally! Rodou? Que não, bom. Não, olha pra aqui. Que não, bom. Não! Tá desandando. Sai daqui. Sai daqui nada. Tô na frente. Toma! Não! Sai daqui, mini Climbax maldito. Não. Vai. Nossa! É a última, tá, né? Tá rindo à toa. Não, é o final, não. Não tá valendo, não. É treino. Vai. Pega o tubo, pelo amor de Deus. Me rodou! Você tô chegando! Não, eu tô chegando! Não, pega item, desgraçado! Peguei! Não, por favor! Míssil, cara! Ah, vai! Poxa, achei que consegui, hein? Vai, Sally! Pelo amor de... Não, Sally, desgraçada! Não! Volta! Não! Passar, sai da grama, não! Vai! Hoje não! Hoje sim! É inacreditável! Eu tinha tubo, eu não vi, cara! Nossa, você chegou em que? Em nono? Você chegou em sétimo! A gente tava muito mal! Ela não devia se sentir mal! A gente tava muito mal, cara! Oh, maravilha, hein? Rapaziada, acontece pouca coisa errada, né? Quando você tá gravando, acontece de tudo, maluco. O que aconteceu? Acabou a bateria, cortei direto aqui pro menu principal, que teve a troca do bateria, da coisa toda. Mas, felizmente, deu pra pegar. Cara, foi no limite. Acabou a corrida, passou mais um pouquinho. Até vou ter que ver na edição depois se deu pra pegar o finalzinho, mas eu acho que... Mas acho que deu. Se vocês estão vendo agora, porque deu. E aí, Pão, o que você achou de ter perdido ali bonitinho no final? Cara, mas na verdade eu não tinha visto. Eu não tinha turbo. Eu tava com 4 turbos acumulados e não tinha visto. Por isso que você me passou muita sorte. No final eu olhei e falei: maluco, eu vou soltar esse turbo como se não houvesse espírito do Relâmpago Marquinhos. Vem em mim. Espírito não, galera. Brincadeira, né? Mas se para anime, Relâmpago Marquinhos, que eu quero usar. Usei todos os turbos e consegui vencer. Mas foi divertido. Não, foi maneira, foi maneira. E a gente vai fazer outras disputas agora com outros carros, outros personagens. Que bonitinho, cara. Ele sabe que é bonitinho, que bonitinho, né? Esse cabelinho com a coisa da Itália. Olha só que fofucho, rapá. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por vocês terem assistido. Não se esqueçam de se inscrever no canal, você que ainda não é inscrito. E galera, deixa aí pra gente o quê? Seu comentário, o seu like. E até a próxima aí. Valeu!